cash, I had to blow out 15 candles. All in London. Margaret. Hello, Margaret. This is the glass of champagne for you to celebrate your 15th Amazonian adventure. Thank you. We're all very proud of you. Oh, you're all wonderful. It's a tremendous surprise. I thought it might be. What a better place. Someone's been planning in secret. Margaret, do you think you're about to blow them out all in one go? I have my doubts. Have some more champagne. I'll take a few sips and then I think it will probably strengthen me. You tell me when I have to blow. As soon as they all light it. There we are. Right. There you are, 15, going strong. Here goes. Amanhã é o triste dia da partida do glorioso Rio Negro. Voltarei para o mundo do tumulto, da poluição e da política. Quando poderei voltar? Neste momento, o sol se põe, lançando no céu um clarão rosa que se reflete dourado sobre as águas negras. Rapidamente, tudo muda para um brilho incandescente contra as silhuetas das aves da noite. Os bacuraus esvoaçam e roçam a superfície do rio. Todos os pássaros silenciaram. Eu conheci a Margaret em 76. Eu aprendi a respeito dela quando eu estava no Rio, antes de eu vir para cá a primeira vez. E cara de pau, fui na casa dela, bati, olha, me apresentei, expliquei que eu era biólogo, estava vindo para o Amazonas, ia passar um tempo aqui, coisa e tal, etc. E ela me deu uma série de informações. E quando eu voltei ao Rio, eu a procurei. E a amizade continuou e durante muitos anos fomos amigos e nessas oportunidades, duas vezes eu cedi a casa para ela, para ficar aqui, né, para fazer suas pinturas. E aqui ela fez a 12ª viagem e a 15ª, onde eu vim com ela. A 15ª viagem ocorreu porque o Toni Morrison, que estava acabando de editar o livro de Margaret, queria que ela fizesse mais uma viagem, que ele tirasse imagens dela, fotografasse ela fazendo serviço, etc. E então perguntou a ela o que, que ela gostaria de pintar, qual era o sonho dela, o que, que ela queria pintar. E ela disse que ela queria pintar a flor da lua, que era uma flor de um cactus, que ela já tinha pintado a planta e o fruto, mas nunca tinha tido oportunidade de ver a flor, porque é uma flor que só abre à noite, uma só noite. In 1982, we did this journey, again, staying at Gilberto Castro's house on the banks of the Rio Negro. And we found, she was in the hut. She was doing a painting, I can't remember what she was, Bombaxio, I think. And I just went out for a paddle. And I came back and said, I found it, I found it, I found it. I found this elusive Strophocactus wittii, about 8 feet high up in a tree, and there were buds, very tight buds. So we kept going back day after day, and eventually, one evening, we noticed that there was some movement in the bud. It was just starting to open, but we couldn't stay there because it was so dark, and we were a long way from Gilberto's house. So we went back at dawn, and they opened up overnight and died. So she knew then that if she was ever going to find the Strophocactus in flower, she'd have to stay up all night. And it had to be at a certain time of the year. The water level had to reach a certain level of the tree. So all these events were documented, but there wasn't enough time. We had to leave the next day.
Maio de 1988, 15ª expedição. Ainda em busca desse maravilhoso cacto, Sue Lauren e eu nos encontramos com Sally Westminster no aeroporto do Rio de Janeiro. Sally chegara de um voo direto de Londres e tínhamos reservado lugares no primeiro voo para o Amazonas. Mesmo num jato possante, levamos 4 horas até desembarcar no calor de Manaus. Quase 10 horas depois, o motor foi desligado e, em completo silêncio, o barco começou a deslizar para a margem em frente à casa onde tínhamos nos hospedado em 82. Quase nada mudara, graças ao cuidado de Gilberto. She moved to Brazil because she couldn't find work here in Britain. Many of the avenues to her work were blocked by what we had then very strong unions, particularly in the printing and design world, which she was involved in. The story goes that, of course, she went there because her sister Kath was ill, or sister Kath was dying. But that, too, is untrue. Sempre o que ficou das nossas conversas sobre esse assunto era um desejo de ir ver a irmã, estar com a irmã e também conhecer um outro país, uma outra realidade. Gravel thought that maybe she'd be better off here because she did used to make a lot of noise about a lot of things, you know, and she was a very radical person. If you look at Margaret Mee, or looked at Margaret Mee, she had one bad arm. I think it was her left arm. And do you know how she got that? She was trampled on a horse, by a horse, in Downing Street here at a demo against the British government of the time. Ela era uma pessoa firme, defendia as suas ideias de botar um caixote, subir em meio a Hyde Park e fazer um discurso defendendo alguma sugestão política. Ela o fazia ao voltar da floresta amazônica, onde ela via tudo o que estava ocorrendo, mas de uma forma diferente. Ela buscava ter reuniões com secretários, ministros, escrever cartas. But I think Margaret fell in love with Brazil when she arrived, when she did her first expedition up there. I mean, who wouldn't? Janeiro de 1956, primeira expedição. Finalmente chegamos à impressionante foz do Amazonas, a tempo de assistir ao poente espalhando seu fogo dourado sobre o céu e a água. A extensão do rio era tão grande que parecíamos sobrevoar o oceano. E quando o avião se inclinou fazendo a curva para aterrissar, esforcei-me para ver o Atlântico. Mas era muito distante, e já estávamos muito baixo. Well, she did 15 expeditions, I think, to the Amazon. The first was in the eastern Amazon, in eastern Pará, more or less on near the border with Maranhão. I think it's the Rio Gurupi she went with her friend, I think it was Rita from São Paulo. And that was a kind of, I wasn't there, you know, I only know it from the story, but it sounds as if it was a sort of incredible kind of shot in the dark. You know, two ladies who'd never done anything like this before, you know, go off to what was all still a pretty remote place to look at, you know, to paint plants. And, it took a lot of guts to do that, it seems to me. When she came back and you saw the canoe coming in, she was still as elegant as when she went out. Quite a remarkable person, how she managed to appear wherever she was. So she would be elegant on the dance floor or coming back from an expedition in a dugout canoe. Quando chegamos a Belém,
Apenas 12 horas nos separavam de São Paulo e dos vestidos elegantes de verão. Embora a Amazônia estivesse agora no meu sangue, aquele abrigo de paz verde parecia do outro lado do mundo. Mas eu sabia que voltaria. Eu tinha uma amiga que trabalhava aqui, uma colega de turno. E ela era desenhista também e ela trabalhava na mesma sala da Margaret Mead. Então, quando eu entrei, cumprimentei aquela coisa toda, olhei para a mesa ao lado, estava a Margaret Mead sentada diante de um trabalho dela que estava terminando. Eu nem escutei mais o que a minha colega falou. Eu fiquei com o olho fixo naquilo, falei, quem é? O que é isso? Eu nunca tinha visto uma aquarela daquele nível, né? Como faz isso? Né? Fiquei encantada, falei, daqui eu não saio. Aí ofereceu-se essa oportunidade de eu vir trabalhar aqui e ela me orientou o tempo que ela ficou aqui, né? E eu tive, então, a satisfação de conhecer algumas plantas vivas no nosso bromeliário, que é a coleção viva que nós temos aqui, coletadas por ela. Então, ela faz parte do nosso mundo, dos cientistas da botânica. Tanto as plantas da Amazônia, né, que ela teve algumas expedições, algumas histórias muito interessantes, como também aqui na nossa floresta atlântica. Ela trabalhou com muitos exemplares de espécies nativas na Mata Atlântica do estado de São Paulo, do Rio de Janeiro. E isso estendeu mais, porque ela teve uma época também em Pernambuco, trabalhando com o botânico, o grande ecólogo, né, Dárdano de Andrade Lima. E ela, então, viajou pela Mata Atlântica do Nordeste, também na companhia desse pesquisador. Então, ela começou a desenvolver o amor pela botânica também. Age didn't really seem to be a barrier for her, and you have the impression that she sort of began a new career in her middle age, as you say, 47 years old, when she started to work on going on these expeditions. And the first interest of the scientist in Margaret would be, wow, you know, here's someone, I want her to paint my pictures for my book, you know. I mean, that's what happened with this project in São Paulo. The scientist there was Lyman Smith, the American scientist, who was the world expert at the time on bromeliads. Um belo dia ela recebeu a carta do Lyman Smith dizendo que ele tinha adorado a ilustração dela e tudo mais e queria comprar. E então ele dizia a ela o seguinte: o meu nível de oferta vai até esse ponto, que é o que eu posso pagar. E ela me mostrou essa carta. E aí ela dizia, você sabe o que isso representa, esse valor? Um ano de salário meu aqui no Instituto de Botânica. Quando a Margaret me foi embora, eu me senti um pouco órfã, né? Eu imaginava que ela fosse ficar. Então, ela me deixou o gaveteiro dela com um cadeadinho, me entregou a chave e falou, você vai tomar conta. E muitas vezes eu voltei a olhar as imagens dela para eu aprender alguma coisa. Quando eu fazia os meus trabalhos, às vezes dava uma dúvida como resolver esse problema, aquele. Aí eu dava uma olhadinha no dela e via como é que ela resolvia. Problema de sombra, na parte verde, como é que ele fazia detalhes de coisas muito fininhas, entende? Então eu tive esse privilégio, de, apesar de ter perdido ela aqui no Instituto, eu fiquei acho que uns 25 anos tomando conta das coisas dela. She knew that they would be priceless one day. She couldn't take them herself and sold them, but she didn't. The fact that these would never be ever sketched again, possibly. If they were from the Mater Atlantica, they wouldn't have been. It's all gone. There's nothing left. Hardly. So that's what I mean, the value of the rarity value, not the monetary value. Novembro de 1964, terceira expedição. Amanhã, ao amanhecer, começamos a viagem à serra.
Apenas eu, João e outro índio. Eles disseram que será uma viagem de 2 dias. Por isso, teremos que dormir na floresta. João acaba de me informar detalhadamente o que devo levar. Uma rede e o mínimo possível de coisas. Quanto à comida, posso levar o que quiser. Eles se alimentarão de pássaros. Quando eu disse que não queria ver pássaros mortos, João deu uma boa gargalhada. There I was collecting plants and painting, and I heard an outboard motor popping up the river, and in a few minutes there were 7 rough looking fellows coming up the path towards my hut. They came, and the big Garimpeiro, who was leading them, said, "Well, fancy finding a woman like you here. Where's your husband?" So, of course, I told the truth, because better tell the truth to ruffians. Then he asked me what I'd got for them. Whiskey? No. Cachaça? That's the very intoxicating drink of Brazil. No. I've come up here to work. Oh, alcohol? Yes, I have, but only for my cooking. Oh, what else have you got for us? I said, nothing. Oh, he said, but we'll be back again. So I thought, oh my God, this is awful. Now, so I went into my hut, hid everything I had of value, and then loaded my revolver, which was a 6-barrel revolver. And there I saw there were 3 of them circling round my hut. So I thought, this is no good. Sat down on my box, tucked my revolver underneath at the ready, and started to read a book upside down, I noticed. Waiting. In about 30 minutes, I saw a shadow in the doorway. The big Garimpeiro was back and drunk. He comes in, but I stick my revolver into his stomach. And that gave him a shock, I can tell you. After this, I was treated like a queen. Ela não estava muito longe, digamos, da tradição inglesa de exploradores. A coisa mais incomum eram as bandeiras e o sexo. Porque normalmente você ouve falar dos exploradores ingleses, né? Você ouve falar pouco das exploradoras inglesas, porque ela era uma exploradora. Ela ia a lugares onde nunca ninguém tinha ido. If you talk to some of the people who met Margaret in the Amazon, you know, I mean, like people like Gillian Prance, for example, who's a British scientist who's done a lot of work in Brazil. A man like that who keeps on going back and back and back to the Amazon, it obviously appeals, doesn't it? If that's the sort of thing that you like to do, the discovery, the dramatic aspect of that is, you get hooked. A gente já viu no nosso imaginário todas essas imagens, né? Já ouvimos desde criança histórias sobre a onça, sobre o saci, sobre isso, sobre aquilo outro. Para o estrangeiro e para um inglês, como diz o Gilberto, ou qualquer europeu, tudo isso para eles é exótico, quer dizer. Exótico quer dizer alguma coisa que vem de fora. Tudo isso faz parte, sai do cotidiano, da normalidade da vida deles, que é completamente diferente. Even today, if you talk to the average well-educated person in Brazil and say, how about the Amazon, they haven't a bloody clue what it's all about. No more than we have here in Britain. But if you said there was an anaconda, a sucuri, which was kind of 25 meters long, they would probably believe it. And that's a type of story that's been coming out of the Amazon for generations. See, it's dramatic, isn't it? I mean, the Amazon is dramatic. It always has been. And people go there and do dramatic things. They often die, or they have incredible experiences. People who've done things there, you know, impress other people because it is dramatic. And I think there is, that's part of it. That's part of Margaret's, her stuff.
julho de 1967, quarta expedição. Com a luz da manhã, chegaram as más notícias. Plácido veio me dizer que não poderíamos continuar, pois as chuvas incessantes haviam apagado a trilha. De manhã cedo, os índios haviam explorado mais adiante e, achando a trilha totalmente desfeita, acreditavam que não haveria alternativa senão voltar ao barco. Fazer outra trilha levaria semanas, meses, e não estávamos equipados para tanto. Fiquei amargamente desapontada e não consegui segurar as lágrimas. A Amazônia, acho que sempre, historicamente, para todo mundo, sempre teve um atrativo, assim, um aquele mistério muito grande. A Amazônia é a maior floresta do mundo. E, então, eu acho que isso trabalhou na mente dela e, quando ela teve a oportunidade, ela veio. A grande diferença, na maioria das pessoas, é que ela agiu quando teve a oportunidade. Tem muita gente que tem sonhos e que não realizam porque falta a aventura, né? Aquele quê de aventureiro para deixar o marido em casa e dizer, olha, eu tô indo um mês para o meio do mato, sozinha, numa canoa, acabou com um índio na frente, lhe ajudando para subir nas árvores, para coletar. Quer dizer, é uma forma de coragem, né? É determinação. Em 1968, ela vem para o Rio de Janeiro e ela é muito ajudada pelo botânico professor Luiz Emídio, que foi um dos responsáveis, inclusive, para que ela viesse para o Rio, e também a grande amizade dela com o Roberto Burle Marx, que a acompanhou também durante esses anos todos, desde que ela andava pela Mata Atlântica. E quando veio para o Rio, então, essa amizade foi muito mais estreitada. Eu fui a um almoço na casa de Roberto Burle Marx, lá em Guaratiba. Um almoço que tinha muita gente. E ele me chamou e disse assim, eu tenho uma grande amiga minha, pintora, que está precisando muito de conselhos de um advogado. Será que você poderia conversar com ela? Eu disse, com muito prazer. Aí conversamos, ela me contou o problema dela. Era um problema de imposto de renda, que ela havia editado esse livro Flores das Florestas Brasileiras, foi o primeiro grande livro dela, e com o dinheiro que ela ganhou desse livro, ela comprou uma casa em Santa Teresa, na rua Júlio Ottoni. Mas quando foi fazer a declaração de imposto de renda dela, ela viu que teria que vender a casa, porque ela tinha usado todo o dinheiro para comprar a casa, e não tinha dinheiro para pagar o imposto de renda. It's something you have to remember, they never had very much money. I mean, from the money she got from this book, bought their house in Santa Teresa, but they never had very much money. But they managed to have a good social life, partly because of her celebrity, she was so well known. Whenever we went to on trips around in the state of Rio de Janeiro, she'd always say, you know, here's a little bit of money to pay for the journey, or here's some money to go and get us a meal or something. But she had no idea of the value of money. In fact, she thought money was sujo, muito sujo. Junho de 1970, sexta expedição. Depois de passar por algumas palhoças, entramos num Paraná estreito, margeado de pequenas árvores que, durante as enchentes, ficam meio cobertas de água ou completamente submersas. Em seus galhos fibrosos balançavam a Galeandra devoniana, uma orquídea com botões em formas de sinos que dão flores púrpura, marrom e branco leitoso. Seu perfume enchia o ar.
Nem sempre é fácil estudar. Por isso, pensando em você, a Unopar ensina na prática, porque tem coisas que só dá para aprender assim. E as mensalidades cabem no seu bolso. Pode comparar. EAD assim é Unopar. Amanhã, às 8h30, Cinema em Transe. Às 9h, Cine Barato. Às 10h, Dolores, Uma Mulher, Dois Amores. Nesse lugar incrível em que se iniciam os trabalhos da quinta temporada da Caravana Internacional da Moda. A gente fala direto de Paraty e a gente já vai começar a fotografar o primeiro catálogo. Caravana Internacional da Moda, quinta temporada. Estreia dia 5 de fevereiro, às 8h30 da noite, no Fashion TV. Conheça os maranhenses que revolucionaram o carnaval. Ele criou uma era nova dentro da Beija-Flor. Transformando a miséria em beleza, o lixo em luxo. O futebol. Bem, eu acho que o Goianteiro foi uma bênção que o Maranhão mandou para São Paulo. E a música no Brasil. Ninguém conhecia as verdadeiras armas do jogo, que era o seu sentimento e a sua poesia. Assista no Prime Box Brasil, na Asa do Vento. A Margaret, ela introduziu aqui no Brasil um desenvolvimento da arte botânica. E ela veio com essa prática e com essa tradição de lá. Ela antes não era artista botânica, Margaret era uma artista plástica, modernista, e que aqui também se encantou pela natureza e resolveu colocar em prática o desenho, a pintura botânica de registro das espécies. Então eu a vi assim como uma mestra, quer dizer, eu até sou suspeita para falar, porque eu tinha uma grande paixão por ela, né? E ela era muito gentil, sempre foi muito gentil comigo e sempre me incentivando, achando que eu devia continuar. E a gente ia lá, ela sempre marcava de manhã, né? E eu dizia, Margaret, que hora você quer que eu vá? E eu pensava que ela acordava cedíssimo no Rio de Janeiro, né? Ela falava, não, a civilized hour. 10 horas da manhã, né, para tomar o chá. Saímos uma vez, eu fui levando para uma exposição dela no Jardim Botânico. E nós não chegávamos ao Jardim Botânico, porque nós parávamos no caminho para abraçar a árvore. Então, olha, essa árvore está em floração. Aí parávamos o carro, olhávamos, pegávamos no chão, via se tinha cheiro e não sei o quê. Eu sei que nós chegamos atrasada na exposição. E ela sempre muito simpática, muito risonha, muito elegante, com as suas sharpzinhas, brinquinhos, sabe? Sempre impecável. Uma pessoa assim... Eu nunca tive nenhuma... Não posso te dizer assim que eu tenha tido uma visão assim. Tem gente que diz que... Eu achava assim um pouco excêntrica. Ela era Miss Margaret. Todo mundo chamava ela de Miss Margaret. Ninguém chamava ela de... Dona Margaret ou... Sempre foi Miss Margaret. Assim, as pessoas que já tinham feito trabalho lá, jardineiros, empregados e alguns vizinhos assim que não conheciam bem a Miss Margaret, achavam que ela era maluca. Diziam, inglesa, louca, aquele... se dizia isso. E realmente, assim, a casa dela tinha uma coisa meio de santuário. Ela
colocava um pires na cozinha, um pires assim, com açúcar. Então, aquilo ali dentro da cozinha. Então, os pássaros entravam direto para comer o açúcar ali dentro daquele pires. Então, aquilo era uma festa. Eles pareciam não ter medo dela. Ela era uma doçura, né? Como pessoa e uma guerreira. Eu nunca vi uma valentia igual. Porque na rua Giuliottone, vizinho dela, morava um bandido. E que criava os maiores problemas para ela. E ela lutava sozinha. O marido não acompanhava, não. Ela ia reclamar na polícia, ela ia reclamar na prefeitura. Não era o marido que enfrentava os problemas assim, mais difíceis. Quem enfrentava mesmo era ela. Quem tinha coragem era ela, muito mais do que ele. One time, Greville called me and he said, Annie, I need your help. There is a huge snake in the garden, and it's a poisonous snake. It's a huge, big snake, and Margaret will not let Ibama take the snake away. And actually, their garden was like a jungle because she wouldn't allow anybody to take a spider web away or anything. She said, that is the house of the spider, you don't touch it. And it was really a jungle there. So I went up there and there were the men from Ibama and they were surrounding, they had a big box and a huge snake and they sort of had it by the head, sort of the prongs, and they couldn't get the snake in the box. So Margaret said, leave the poor thing alone. And she said, come along, dear. And the snake went into the box. Eu acho que ela viu da varanda, o primeiro balão nem subiu, o segundo, o terceiro, a gente queimou alguns balões aqui embaixo. E aí com um barulho, assim, com fogueira, tinha uma fogueira aqui. De repente apareceu uma figura por cima do muro e todo mundo saiu correndo. Todo mundo achou que fosse uma assombração. E aí, eu, como tinha o nome a zelar, o irmão mais velho e tal, fui voltando assim e olhei a pessoa que estava em cima do muro e aí eu reconheci a Miss Margaret, porque ela estava sem penteado, sem maquiagem, sem lacinho no cabelo e com uma camisola branca. E ela trepou no muro para reclamar alguma coisa. E quando as pessoas viram aquela figura, todo mundo saiu correndo, demandou, desesperado. E aí, a partir daí, a gente começou a entender mais, eu acho, a se aproximar. I remember that was my first morning in Brazil, in Santa Teresa, drinking tea and eating boiled eggs on her veranda, and it left a big impression. The rooms weren't that big. It was quite a sort of square house, but with, say, three, maybe four stories, with quite a big quintal, you know, which stretched down the hill with lots of trees and shade, which Margaret used to use to put, you know, when she brought back plants from the Amazon, like orchids and bromeliads, when they weren't flowering, she would collect them and bring them back, and then she'd wait for them to flower. Muitas coisas ela coletava na Amazônia, trazia mudas para a coleção do Roberto e mudas também para a coleção do Jardim Botânico. Logo que eu entrei aqui, eu passei muitos anos que eu mantinha vivo amostras de plantas, principalmente de bromélias, que ela trouxe da Amazônia. Junho de 1970, sexta expedição. Chegando a Barcelos, encontrei uma notícia que eu já esperava um pouco. Uma velha amiga do Rio de Janeiro, Mary Alney, havia chegado no barco aquário. Mary tinha muita experiência em barcos, mas nunca visitara a Amazônia antes. Era maravilhoso vê-la outra vez e compartilhar meu quarto na missão religiosa com ela. Irmã Elsa gostou dela imediatamente e logo começou a organizar uma viagem para nós, Rio Araçá acima. Well, my husband died.
And it was a bit sad to stay at home. And she asked me if I would like to go to Amazonia. And I said that I would like to very much. And so I went. And I think she was quite surprised to see me. Estava ansiosa para enviar para o Rio de Janeiro as plantas que já colhera antes de embarcar na expedição para a Cachoeira dos Índios. Tinha esperança que o Dr. Becker, que estava de partida para Manaus, as levasse. We went up to Cachoeira dos Índios, which was where we wanted to go, and she had a whole lot of specimens that she was very anxious to take, because you couldn't get any further. The Indians who were going home were going to take 8 days to get back to where the encampment was. Apesar disso, trouxe uma boa coleção de plantas, incluindo a maravilhosa orquídea Cattleya violacea. They're generally quite small plants, so they're more manageable, you know, to paint. And you can collect them, as she did when she went on her trips. You know, she would see an orchid and it wouldn't be in flower, or it might be in fruit, not ready really for painting. So she could take a piece of that and she took it back to Rio de Janeiro. So both orchids and bromeliads were suitable for that kind of thing. And then, of course, the other thing was that she was a very good friend of Roberto Bulli Marx, who had a fantastic collection of plants. It's still there in his situ in, is it Pedra de Guaratiba? Eu acho que ela e Roberto Bulli Marx foram as pessoas que começaram bem cedo a falar sobre os problemas de conservação relacionados à Amazônia, né? É uma visão muito interessante, porque ambos com uma origem estrangeira. Então, eles tinham uma visão própria e colocavam as coisas com uma clareza muito grande, que nem sempre foi muito claro para as autoridades aqui no Brasil. As she got more concerned about the rainforest, she made one wonderful paintings with the background of the plants, and that was a message to show the integrity of the Amazon forest. And she became more and more a defender of the Amazon forest and wasn't afraid to speak up, even in the times of the dictatorship. And she sent a copy of her book to President Geisel with a note which I think illustrates how she was not scared of anybody, of any consequences. It's a military government, after all. And she wrote in the top of the book, President Geisel, I hope you thoroughly enjoy this book, because all these plants that you're seeing are rapidly becoming extinct. And she didn't say, and what are you going to do about it? But it was implied. She was in contact with the right people, and she just was encouraging to them, but she was also not afraid to speak to some of the politicians that she thought should hear about it. So it was a quiet sort of activism, but a very effective one. Uma coisa que me chama a atenção no trabalho dela é isso, que a cada vez que ela fazia suas viagens e que ela voltava da região amazônica, ela não só trazia obras de arte fantásticas e que tanto de valor artístico
como de valor para a ciência também, mas ela sempre trazia notícias sobre o que estava sendo feito na Amazônia. Ela falava sobre desmatamento, ela falava sobre violência, sobre degradação de um modo geral, e isso funcionava como um alerta para muitos de nós. E eu acho que uma coisa é alertar falando, né? Outra coisa é emocionar e sensibilizar através da arte também. Março de 1972, oitava expedição. Eu desejava encontrar o Estropocactus viti, que vira perto de Tapurucuará, em 67. Segundo os botânicos, é uma flor rara, que só floresce à noite e dá especialmente em lugares como esse. Fazia 2 anos que eu viajava pelo Negro. Naquele tempo, eu tinha atracado sob imensas árvores que podiam abrigar um vilarejo sob seus frondosos ombros. No entanto, num curto espaço de tempo, a destruição das margens do rio fora tão grande que só quem a visse poderia acreditar. Pequenas choças miseráveis levantavam-se no meio de enormes áreas queimadas sem nada produzir, ou com apenas uma pobre lavoura de mandioca. Aqui só dá para plantar 2 vezes. Então você pega todas as árvores que você pode ver pelos tocos que estão aqui, que demoraram centenas de anos para crescer, derruba e tira 2 roças de mandioca. Então, depois disso, você tem que abandonar e deixar crescer de novo. É como os índios faziam. Abandona depois de um certo tempo. Os índios faziam assim, eles crescem aqui, tiram aqui uma quadra, do ano que vem eles tiram lá, depois lá. E de como eles moravam em Malocas, que as palhas duravam 6, 7 anos, eles ficavam numa região 6, 7 anos, depois se locomoviam para outro canto. Certamente eles voltavam para aquele lugar muitos anos depois, porque eles não tinham machados nem terçados, antes do homem branco chegar aqui. E você vê que derrubar isso aqui não é fácil. Eles conseguem fazer, porque eles têm motosserra, você vê pelo corte das árvores que eles tiraram isso com motosserra, tem machados, etc. Os índios tinham machados de pedra, então derrubar uma floresta para os índios era um negócio bem mais complicado. Só que eles voltavam depois de 20, 30 anos para o mesmo lugar, porque a floresta, em 20, 30 anos, ela tinha formado suficiente massa para você poder plantar de novo, mas as árvores não estavam gigantescas, como eles não tinham bons equipamentos para retirar, era mais fácil trabalhar áreas que já tinham sido trabalhadas no passado. E o problema aqui, como eu disse, é esse. Você perde centenas de anos de floresta para tirar 2 roças de mandioca. We were going to London and we were going to the Anglo-Brazilian ball that they have once a year. And she'd promised the ambassador that she wouldn't say anything too much about what was happening in the Amazon. But she did. And she got up and she made the speech of a lifetime against denouncing the thing. And she was right, of course she was right. But she was radical in a very good way. And she felt very strongly, and she always said to me, you know, after I die, other people will take on this fight. Entre 2003 e 2008, para se ter uma ideia de um número, o Brasil criou 73% da superfície terrestre protegida do planeta foi criado no Brasil. E muito disso na região amazônica. Então, acho que isso ia ser uma fantástica notícia para a Margaret, se ela estivesse aqui para ver se ela está aí em algum lugar vendo isso acontecer. Mas o outro lado da moeda é que a lógica e a filosofia humana ainda nesse ponto é que há um antagonismo entre natureza e desenvolvimento. Isso a gente vê no discurso dos políticos, no Brasil e em outras partes do mundo. E
E esse antagonismo é que na conservação internacional a gente acredita e a gente tenta cientificamente mostrar que não existe. Que é justamente o contrário, que a gente tem total condição de proteger essas áreas todas e mais, e ao mesmo tempo, através de uma série de processos que estão ligados à economia em si, a gente criar mecanismos que gerem bem-estar, que gerem emprego, gerem renda para as pessoas que vivem nessas áreas. Aqui, a destruição é uma destruição para a sobrevivência. Só que as pessoas têm dificuldade de sobreviver. O Rio Negro é muito pobre, as suas terras são muito pobres. Então, eles têm que destruir alguma coisa para conseguir produzir. É, lá para baixo é diferente. As áreas grandes são destruídas, primeiro para tirar a madeira, depois para plantar capim, botar gado e, eventualmente, agora está começando os movimentos para plantio de soja e algodão. Mas lá são áreas gigantescas, que são empreendimentos comerciais. Aqui é um pouco diferente. Mas como a Margaret era uma pessoa muito sensível e muito ligada àquelas árvores, como ela até menciona em alguma das entrevistas dela, que ela tratava como conhecidos, ela passava e quando ela na próxima viagem não encontrava aquela árvore, uma árvore majestosa, nós temos visto algumas na beira do rio, ela ficava chateada com aquilo. Setembro de 1977, 11ª expedição. Logo ao alvorecer, continuamos rio acima, onde no meio da manhã pedi aos homens que encostassem para que eu pudesse pesquisar o igapó seco. Desde as minhas primeiras visitas ao negro, eu procurava o raro Estropocactus vitii. Essa planta foi colhida pela primeira vez nas cercanias de Manaus, no começo do século, e suas flores quase nunca são vistas. Tive muita sorte, pois depois de andar bastante pelo mato seco e embaraçado, acabei encontrando uma, com folhas de um forte carmesim espalmadas rente ao tronco de uma árvore que apodrecia. Nenhuma tinha flores. Mas numa delas encontrei um fruto novo entre as folhas. E concluí que a estação de florescimento já devia ter passado alguns meses antes. Que sabia exatamente o que queria, uma mulher determinada, uma mulher que nada iria mover ela de chegar nos lugares que ela queria, encontrar as plantas que ela queria, o poder de convencimento e tenacidade muito grande. Eu nunca consegui enxergar essa Margaret Mead com essa visão de frágil. Do I look pretty fragile? I used to climb up trees with red ants all over me. You know, and Margaret would be waiting there with a half a coconut throwing. She'd say, "Don't touch the ants," and she'd be throwing water at me to try and get the ants off. It was her eyes, really, that caught your attention the most. She had very large, sort of blue eyes and very expressive. And yes, her manner was kind of fairly low key. You know, she wasn't dramatic in the way she spoke. She always said, well, Mother Nature always puts on her best face. So why shouldn't I put on my best face? And she'd comb her long hair and put her little green bow in her hair and put on full makeup. I don't remember her using lipstick, but particularly the eye makeup was very important. And a bit of rouge. And then we got in the canoe and didn't see anybody all day. Fotos que você vê de Margaret, ela tem o cabelinho dela todo arrumadinho, bonitinho, mas você não percebe que ela tinha um cabelo até a cintura, porque ela enrolava o cabelo e você nem notava isso. Mas ela tinha um belo cabelo até a cintura. E o cacique da tribo achou muito interessante, assim, eu quero o seu
cabelo. E ela se deparou e disse assim, bom, se eu disser que não pode cortar, eu estou como hóspede aqui, eu não sei como é que ele vai tomar. Mas também, se eu não posso deixar que corte o meu cabelo. E a saída que ela teve foi fantástica. Aí ela chegou à solução e disse, não, o meu homem não vai me aceitar na maloca dele se eu for para lá sem cabelo. Aí o cara liberou. O chefe índio queria, porque queria o cabelinho dela, porque era muito bonito, né? Diante dessa lógica simples, o Tuxaua bondoso ficou sério e disse que, neste caso, não o cortaria. Deve ter reparado no meu alívio quando, obviamente desapontado, largou meu cabelo. A dona Margarete, eu conheci ela porque ela veio para cá com o doutor Gilberto, para casa dele, e aí eu fiquei trabalhando com ela uns dias lá. Aí eu disse para ela, dona Margarete, vamos embora, a senhora não quer que a gente durma aqui no posto da senhora? Ela disse assim, não, vai dormir na sua casa, pode deixar comigo que eu já dormi até com as onças, pô. Que eu dormia no mato sozinho e nunca bicho, muito que o bicho me comeu. Ela era corajosa. Abril de 1982, 12ª expedição. Eu viajava com Sue Lauren, uma esbelta e jovem britânica que trabalhava no Instituto Nacional de Pesquisas da Amazônia. As primeiras horas de viagem foram dolorosas para quem, durante tantos anos, tinha conhecido e amado aquele rio e sua floresta gloriosa. A transformação causou-me um choque visual, pois todas as árvores de qualquer tamanho tinham desaparecido, sacrificadas pelos fazendeiros em favor daquele vampiro, a fábrica de carvão. Se a gente parasse hoje de emitir CO2 para a atmosfera, se a gente desligasse todos os carros, fechasse a fumaça das indústrias, nesse momento, o que não vai acontecer, mas se a gente fizesse isso hoje, durante os próximos 100 anos, a gente ainda ia sentir os efeitos de clima que a gente está sentindo hoje. Desastres naturais que estão aumentando em intensidade no mundo todo, inclusive no nosso país, iam seguir ocorrendo pelos próximos 100 anos. Então, a gente já passou da fase de mitigar esses grandes impactos que a gente está fazendo sobre o planeta. A gente já entrou numa fase que a gente tem que se adaptar a eles, porque eles vão vir por aí, e já estão vindo. Então, a situação ela é realmente grave, a gente ainda não se deu conta dela. Então, a gente precisa do lado da ciência, do Estado, das ONGs, das empresas, a gente precisa construir modelos que demonstrem isso, que a natureza pode ser mantida em pé e a vida das pessoas, ainda assim, pode melhorar. Para Margaret, a natureza era a própria arte. Não existia essa separação dentro dela, porque ela era uma pessoa íntegra demais. O que ela queria mesmo era estar aqui dentro. Se ela dizia que se encantava quando ela andava e, de repente, encontrava uma coisa estupenda. Às vezes, ela descreve aqueles espinhos maravilhosos. Quer dizer, quem é que descreve os espinhos estupendos e maravilhosos? Senão, às vezes, até as pessoas dizem são espinhos agressivos. Para Margaret, não eram agressivos. Eram formas fantásticas. E as pinturas da Margaret, você vê que são da Margaret, porque ela tem uma força muito maior, o traço é muito mais ágil, muito mais apaixonado. Parece que ela entra dentro da planta, assim como eu acho que ela está dentro dessa floresta. You have to go back to the time of Victor Passmore at the Campbell Art School. He would say to her, the shapes, look at the shapes, they're the important things, and the spaces, they're the important things. This was very much part of the way of art thinking in Britain at the time. And so her early drawings in Brazil followed that. And then from that she moved on. Hoje me levantei cedo e passei toda a manhã pintando um soberbo espécime. Uma das parasitas verdadeiras que florescem nos arbustos e árvores do Igapó.
Essas flores de um amarelo laranja brilhante atraem hostes de beija-flores e continuam em flor quando os frutos azul e cereja amadurecem. Nothing like actually doing it there, you know, for making it stick in your mind. So I can imagine a painter, you know, is going to use their memory a lot, you know, as well as this material that they prepare on the spot. Perhaps it's just, you know, the act of doing the drawing and the painting right there then that records that information more strongly in your mind, you know, so that when you get back, you know, you can bring it to life again. Because, I mean, this is the thing, Margaret had a wonderful facility for bringing this thing to life. You know, I think there's some quotation of Berlin Marx which expresses this really well, you know, that she recreates the plants in these compositions in a way which, I don't know, it's just somehow very strong, you know, and particularly in her later work, she was deliberately trying to evoke, you know, this mystery and magic of the Amazon. Because that's the way she saw it. You know, she didn't see it. She saw it as much in a poetic way as in a scientific way. And so that's, I think, you get more than just the science with Margaret. You get this extra dimension of spirituality or, I don't know what you would say, you know. I would just call it magic, I suppose. Durante 5 dias, entre picos, serras e morros, eles vão viver uma grande aventura, com paisagens exuberantes. Tomado, serração, a névoa, tudo lindo. Espetáculo único da natureza. Trekking Terra dos Cânions, Expedição São José dos Ausentes. Você só assiste no Travel Box Brasil. No próximo episódio de Making Off. Então a gente vai fazer um Making Off sobre o final da temporada. O fim? O fim dele e o meu começo. Caramba, peraí, corta! Como assim, meu personagem vai morrer? Corta! A gente acertou que ninguém morreria, pô. Vocês não estão lembrados? A gente combinou com a gente. Eu não ia morrer ninguém, Roberta. Tem roteirista nessa história? Eu não tô entendendo nada. Tem. Todo domingo, às 8h30 da noite. Making of. Nem sempre é fácil estudar. Por isso, pensando em você, a Unopar ensina na prática. Porque tem coisas que só dá pra aprender assim. E as mensalidades cabem no seu bolso. Pode comparar. EAD assim é Unopar. Senhor Zimmermann, o senhor tem que acreditar em mim. Eu vou lhe contar a parte de agora. Foge de qualquer coisa. Estava sentada no pátio, pintando plantas recém-colhidas. Sue
que fora remar na canoa pelo igarapé próximo, voltou muito excitada, pois encontrara folhas daquele exato cacto. Larguei meu trabalho imediatamente e fomos remando até o local onde ficavam os tropocactos. Que coisa maravilhosa! Avistei não só uma longa fieira de folhas escarlates subindo achatadas pelo tronco da árvore, mas também dois enormes botões de flor, bem ao alcance das mãos de Sul. As hastes das flores eram muito longas, medindo cerca de 30 centímetros, e as sépalas eram brancas e não vermelhas, como eu supunha. Na manhã seguinte, remamos devagar até lá e vimos que a planta não mudara, a não ser pelo botão remanescente. Estava semiaberto, com as delicadas pétalas entrelaçadas com capricho. Adivinhei o que tinha acontecido. A flor abrira e fechara durante a noite. A floração havia terminado. E tudo o que eu podia fazer era pensar numa nova busca em um outro ano. So, I said to her, what do you think is your most exciting thing you'd like to do? And you have to remember, she was 79. Really, she was getting on at that time. 78, I think. And she said, well, I've tried very hard to paint this cactus flowering in the dead of night in the middle of a flooded forest, the Icopos. And she pointed me in the direction of Sue, who had been with her on one of these expeditions, and they'd nearly managed it. Well, Tony asked me to come along to help with the catering side and to be also her canoeist. And of course, I just jumped at the opportunity. It was just such an amazing opportunity to go back to the Amazon, which I loved. Because I've been away since I left in about 1982. So it was my first time back to the Amazon. And it was just such an exciting, Margaret made it sound so exciting. I'm going back and we're going to find the moonflower. We are going to find it. And the idea was to go up and find a flower flowering in the middle of the night in the forest with Margaret Mee, aged 78 or 9, on the top of a boat. And was it all going to work? And the powers that be, as you might call them, the people at the top directors, turned around and said, 79 doesn't really work, does it? What happens if she dies? What happens if she falls off the boat? We can't have the BBC doing that. We got so much information coming from Gilberto. He'd got Paolo to go on the canoe, to go out to all the places that we'd found it in 1982. And he went on scouting trips all over the different parts of the different Igarapés and Igapós and the Anavilianes. And he came back, all these messages came back, yes, this is the time to go now. So when the BBC turned down the project, I turned to the National Geographic. They sent down a man to Rio to do a test with Margaret, and the whole project was put up again, and I got an answer very quickly. Again it was, Margaret is 79, what happens if she dies, falls off the canoe, whatever, and can you guarantee, much the same as anything else like a bank loan, can you guarantee getting the moonflower to flower? And they said no. So I turned to my wife, Marion, and between us, we said, right, we'll back it ourselves. Maio de 1988, 15ª expedição. Algumas semanas antes de partirmos do Rio de Janeiro, Paulo fora incumbido de observar o cacto sempre que fosse pescar. Depois de 5 ou 6 quilômetros de viagem na canoa, subindo o Paraná, entramos no Igapó. Ilhas de capim jaziam na água parada, da qual emergiam como esqueletos troncos carcomidos com água chegando à altura dos galhos. Fiquei decepcionada quando Paulo apontou-me sua primeira descoberta. Um Phyllocactus arapari, cujas folhas vermelhas ele confundiu
coincidiu com as da Flor da Lua. Na primeira viagem ela não achou planta com flor, mas na segunda viagem ela achou, né? E quando na época que nós achamos aquelas flores, não tinha botão, não tinha flor, não tinha nada. Agora passou um tempo, aí quando apareceu um botão daquele, a gente dizia para Dona Margareta, tem botão. Ela disse, então vai abrir, eu vou desenhar tudinho. Aí ela desenhava. Ela desenhava bem só. When she came back from one of the expeditions, she presented me with a leaf and a fruit of a cactus. And she said, this is the moonflower. I didn't know about the moonflower at that time. And she said, it flowers once at night. And she said, unfortunately, we got there too late and we only saw the fruits of it. And she gave me that and I made a herbarium specimen, which is filed for good in the herbaria of the world. But she said, I'm going back to paint that plant one day. And that was quite a long time before her final expedition, where she did go back and paint the moonflower in full bloom. And that, her last painting, is a wonderful one. But she was discussing the science of that with me many years before she actually went back and found it in flower. E alguém comentou com ela, puxa, o Gustavo pode te ajudar, não sei o quê. E marcamos um fim de tarde na casa dela, na Júlia Ottoni. E lá, à tarde, no fim da tarde, eu fiz um levantamento em base nas amostras que nós tínhamos depositados, na literatura, os possíveis lugares que ela poderia encontrar. E fui com ela, fui lá levar essas informações, essa lista de localidades de onde ela poderia encontrar a espécie. Foi a minha assim, única relação profissional com a Margaret Meyer. The Moonflower trip was a very precise operation. We had a limited budget. We knew roughly when the flower was going to come out. We had expert help, and thankfully the people who just loved Margaret, and it all fell into place. If it hadn't, I imagine I'd been crying at the feet of my bank manager. Two. Oh, you're missing one. Come on. That must be the last journey. That's it. Well, it's gone. It's out. You know what's at the bottom of here? Kupuasu, your favorite fruit. Oh, how marvelous. You know where it comes from? Here. The tree, just over here. Maria got it for us the other day. How magnificent. Yeah. Gilberto's lovely kupuasu. Well, there you she are. Had no idea about, and I had to take her out in the canoe and take her mind off what was happening all around. And she said, what are people doing? I said, no, they're getting prepared for the next day. And we came back and led her up the path, and there were the candles and the cake in the middle. And then on about the third day, we decided to go further afield, and we found quite a lot of them in this one particular area of flooded forest. Durante o dia, ela fez toda a parte das folhagens, etc. E aí, à noite, a gente retornava toda a noite para verificar se tinha acontecido. Terceiro dia. Sue e Sally subiram a bordo no exato momento em que o sol se punha, dourando a água e acendendo na floresta um pálido verde amarelado. Os pássaros se calavam, e aos poucos os sapos foram juntando suas vozes num coaxar em coro. Gilberto trouxe lanternas e comemos os últimos biscoitos secos trazidos de Manaus. Dentro de uma hora o céu estava negro e só as estrelas mais brilhantes apareciam através da fina camada de nuvens que pairava sobre a floresta silenciosa. Nos revezamos na observação dos botões, iluminando rapidamente com o facho da lanterna
temendo perturbar seu desabrochar. It's really hard to describe the emotion. It was just, you know, the six grown-ups all totally enchanted by this flower opening at night, you know, totally absorbed by this flower. That was the drawing power of Margaret, the power she had to transmit her excitement to everybody around her. It was just like just an amazing, magical moment that was happening in front of our eyes. I had to climb onto the top of the boat, and with all my sketching materials and that, and sit there in front of the bud, waiting for it to open. And it moved as it opened. You could see it opening. This was thrilling. And as it opened, a wonderful perfume came out to attract the moth, of course, it's a hawk moth which pollinates it. There was a full moon looking through the branches of the tree. Magnificent. And all the time the sound of the night birds. This was the peak of Margaret's career, to have an exhibition of 50 of her paintings here in the Royal Botanic Gardens, Kew. She was overjoyed about it, and I had the privilege of leading her into that exhibition on the opening night on my arm. And the smile on Margaret's face as she saw all these people, the Brazilian ambassador and various lords and ladies there, It was such a joy. I can't tell you what a privilege it was to lead Margaret into that opening of her exhibition. She was in our flat and she was talking because she was due to meet the Prince Philip, and they were going to have lunch together. And he was a great admirer of Margaret's, and they were going to have lunch together, and she was quite excited about this. And I actually, she stayed with me, and of course the whole flat was full of Margaret Mee, you know, all the prints she always was giving me. And then I took them to the station and put them at Liverpool Street Station on the train to Leicester, where Greville's brother lived, you know. And that's the last I saw of her. She had this plan for her and Greville to come back and live in Britain. But sometimes, you know, you thought to yourself, well, I don't think she's ever going to come back to Britain, really, because I can't see her ever really stopping. You know, she just wanted to carry on and on. I'm sure she would have carried on if she hadn't had this unfortunate car accident, you know, which just came out. I mean, everybody said, you know, there you go, she gets killed in a car accident in the middle of England when she's taken all these risks, you know, in the Amazon, and come out of it okay. Isn't that crazy, you know? And that actually shook me more positively than finding the moonflower, because I got to know her very well. I looked upon everything she was doing. I thought it was tremendous. Not so much the painting was just aside, but the person of Margaret and what she was aiming for was the more important thing. A natureza não foi mexida, que não foi perturbada, né? Então essa
essa calma, essa falta de intromissão dentro desse equilíbrio, foi bom, porque as cinzas dela estão aqui dentro dessa... já entraram dentro das raízes das árvores, já faz parte daquilo que ela sempre quis, né? Fazer parte da natureza, né? Tony very kindly had invited Greta and I to go back to scatter the remains of her ashes. Very early one dawn, Greville said, I think the time is now. And we paddled towards this little tiny gap in the wall of the flooded forest. And going through this gap, as we went through, all the vegetation sort of closed behind us. And it was almost like entering a living cathedral. There were even sort of gargoyle shapes, you know, gargoyle-like shapes on these ancient bark. And below us, surrounding the canoe, was like a multicolored tapestry of blooms from the canopy way, way up high. And Greville just said to me, this is the moment. O legado da Margaret Mee foi justamente de nos fazer pensar nisso que ela pensava e querer ter essa experiência dela. Vim saber exatamente como é a mata, como é a natureza. Não só um quadro, né? Chegar aqui perto, sentir o que nós estamos sentindo hoje, né? E entender o porquê que precisamos preservar. Para as árvores, para os animais e para nós mesmos. Margaret Mee was a kind of unique combination of these things, and I mean, I can talk for as long as I like about this, but the real proof of the pudding is, look at the way people react. You know, I mean, the best possible example of this is when Béja Flor did a carnival thing about Margaret Mee. I mean, if it was so interesting for all those, you know, hundreds of thousands of people to see that story, that tells you something, doesn't it? It tells you that it was inspiring, you know. It was, she just got straight through to people. That's the proof of the pudding. Que deu samba, hein? A saga da nobre inglesa Margaret Mee, que trocou o conforto de Londres pela aventura de viver em plena Amazônia, está no samba, no enredo que a beija-flor de Nilópolis começa a mostrar na Marquês de Sapucaí. Música.